deixei ele lá. Cara, a polícia apareceu. Isso é muito ruim. Siga o caminho e preste atenção. A polícia tá na cola. Esse seu caminho vai nos matar. Senta aí, calma. Siga o plano. Eu sei o que estou fazendo. Foi assim que seu amigo morreu. Fique com a cabeça baixa. Entendido. As pontes próximas estão erguidas, exceto Wells. Reforços chegando em Wells. Então, e aí? Qual o plano? Me fala. Você precisa se acalmar. Eles fecharam a ilha. Vamos ficar pelos becos, garagens, fora de vista. Se você vir que eu desliguei o motor e apaguei as luzes, fique quieto. Vamos ser apenas um carro estacionado. Entendeu? Tá, tudo bem. Tá. As minhas mãos não param de tremer. Já vi um cara levar um tiro na barriga? Vários. Ele não vai encontrar com a gente. Vai encontrar com você. Alguém sabia? Eu juro que não sei o que aconteceu. Era pra estar vazio. Afinal, é uma fábrica de computadores, não é? Eu me viro e o alarme aciona. A polícia chegou lá tão rápido. Shh. Quieto. Já acabou, filho. Pelo menos consegui, não é? É o que importa. Com certeza. É o que importa. É assim que as coisas funcionam. Não há lugar para quem fode tudo. Ah, eu entendo, Sr. Queen, eu entendo. Mas não fui eu quem estragou tudo. Fique calmo. Está tudo bem, certo? Tá? Você chegou a falar com sua mãe? Ligou para os seus amigos? Ou a namorada? Não, senhor. Eu estava com pressa. Isso é bom. Muito bom. Seu chefe, que eu volto a ligar. Caso eu precise de outra entrega. Maldito Lucky Queen. Ele manda no Chicago South Club. Esses caras se alimentam de Chicago desde antes de eu nascer. Eu estaria fazendo um grande favor à cidade se matasse um deles. Mas isso é exatamente o que tenho tentado evitar. Porque sempre tem um retorno. Isso não pode acontecer de novo. Ei, como foi? Já terminou aquele trabalho? Achou mesmo que eu ia aceitar trabalhar pra porra do clube? Grana é grana. Você tem que começar a separar a moral do dinheiro. Relaxa, escuta. Eu posso te fazer uns arranjos com meu cara. Ele pode encontrar trabalhos melhores se você quiser. É, tá bom. Não sei se vou aceitá-los. Mas pode dar meu nome. Quem diria não pra uma graninha extra, né?
Ah, já que você perguntou, o Maurice tá ótimo na casa nova dele. Eu tenho algo pra você. Precisamos nos encontrar. Nós? Cara a cara? Procurar um cara de máscara? Sem máscaras. Apenas siga o meu sinal. Pensei que não quisesse se encontrar. E não quero. Mas precisamos nos encontrar. Eu já contratei o Bad Boy antes e ele sempre escondeu sua identidade. É assim que o DedSec trabalha. Agora quer se encontrar? Que estranho. Vou tentar fazer ele abrir o jogo. Vamos ver o que ele quer. Bad Boy. Quê? Bad Boy 17. Que merda, cara! Bad Boy 17. Clara. Clara. Você não parece ter 17. E pareço ser um bad boy? Você parece suspeita. Espero que eu não te dê medo. Porque teria algum motivo para isso?
Você está sendo paranoico. Estou? Alguém está ferrando com a minha vida. Ameaçando minha família e ao mesmo tempo o misterioso Bad Boy quer me encontrar. E ele é ela. Ele mente. Escuta. Preciso confiar em você, Clara. Eu não confiaria em mim se fosse você. Mas você deveria me escutar. A mensagem de texto que você me mandou, eu sei onde encontrá-lo. Tá, mas não precisávamos nos encontrar pessoalmente. Não. Precisávamos nos encontrar pessoalmente. Quer os hacks do DedSec? Conseguiu minha atenção. Devia ser mais bonzinho. Estou prestes a mudar o seu mundo. Sei. Mas você não é a primeira mulher que me oferece isso. Fazem todo o trabalho sujo a partir disto. E não sabem que tenho acesso. Você roubou. Isso é sério. Só não faça besteira. Se fizer merda, pessoas vão se machucar. Ou pior. Bom, acho que você não confia em mim. Me dê um motivo para confiar. Tá bom. O cara que enviou a mensagem, como encontramos ele? Vamos trabalhar juntos. Você com tudo que enviei e eu rastreando o sinal. Você não é bem o que eu esperava. Você é exatamente o que eu esperava, Aidan.